Rua Chile com a Avenida dos Buritis, Jardim Novo Mundo, Goiânia. Uma região que está cheia de casas, tem luz, tem asfalto, tem água, tudo certo. Aqui tem uma quadra de chácaras que certamente foi escolhida por pessoas que queriam sossego, queriam morar bem. Só que essa chácara resolveu tirar o sossego dos moradores aqui na região. O dono começou a receber caminhões de entulho, de lixo. E isso tem causado um transtorno daqueles em quem mora aqui na região. Já tentaram falar com o dono? Já tentaram dialogar com a pessoa? Já sim, mas até hoje nada. Tem mais de um ano que está dessa forma. E já pedimos para a ama, já recorremos à ama várias vezes e até a vizinha também da chácara. Que, do gesso aqui e até hoje nada. Ladrão, cacho, cavalo morto, animal morto, não falta aqui. Tem várias outras pessoas aqui para reclamar como é morar perto de um lixão assim, dentro da cidade. Moça, eu peguei todas as minhas coisas de escritório que estavam aqui ao lado que a é a minha chakra e levei para minha casa porque eu não tenho coragem de ficar aqui sozinha olha o tamanho isso aqui e a possibilidade de alguém me assaltar é muito fácil muito fácil então eu como sou mulher sou mais frágil eu não fico aqui fora o, o fedor que é isso aqui porque eles jogam tudo quanto é tipo de bicho tudo quanto é tipo de animal que você pensar tem aí dentro geralmente acha cachorro gato sem contar outras coisas que pessoa pneu jogam aí Aí a gente conversa com o pessoal, mas só que o pessoal continua jogando.